seguinte, já tem 90 dias que completou ontem, hoje no caso está completando 90 dias, que a gente tem procurado a atual administração e mostrado para eles a situação que se encontra no nosso salário, muito defasado. A gente reconhece que não é de agora, já é de outra gestão. Não procuramos porque a gente não acreditava na última administração que tinha e achamos que agora nós realmente tínhamos um prefeito e que estaria se preocupando com a nossa classe, que é uma classe que é a base da saúde. Nós somos o início, a prevenção. Então, o nosso trabalho é isso. E o que acontece? Como a gente está com o salário numa situação defasadamente, a gente procurou o prefeito através de ofício, procuramos o secretário de saúde, procuramos as pessoas responsáveis que poderiam estar nos ajudando a resolver essa situação. Na primeira reunião, a gente foi feito com o secretário, o prefeito não compareceu, deu uma justificativa por não ter comparecido, e o secretário nos prometeu, registramos em ata, que em 15 dias ele estaria buscando uma solução para o problema. Aí o que acontece? Nesta reunião a gente reivindicou o cumprimento da lei federal, 20% de insalubridade e 22% de reajuste salarial. A gente deixou a critério deles o nome que eles quisessem dar, gratificação, reajuste, incentivo, poderia até eles escolher o nome que eles quisessem. O importante é que a categoria obtivesse os valores. Mas, de primeiro momento, nesta reunião, o próprio secretário, junto com o representante do prefeito, Tonhão, nos mostrou que esse valor eles não poderiam estar cumprindo. E segundo o secretário, o máximo do valor diante da negociação, o que ele poderia conseguir a cumprir e fechar um valor e cumprir com a gente, seria de 15%. Quando a gente viu que não tinha como nós conseguir os 22%, nós fechamos o acordo, registramos numa ata, na reunião, os 15%. Ficou firmado em ata nesta reunião que, se fosse possível, para o mês de julho entraria a insalubridade, os 20% de insalubridade. E que o incentivo ou gratificação, que ficou a critério deles, entraria para o mês seguinte. Isso não aconteceu. Da parte do secretário Irã, ele passa para a gente, além da boa vontade, ele demonstra que quer resolver o problema, ele quer o cumprimento do compromisso que foi feito em ata, mas da parte dos outros, só a boa vontade. Secretário de Saúde, mas ele não é o prefeito, ele não tem a autonomia da caneta. Quem tem é o Jean. O Jean, até hoje, ele nunca teve um minuto para sentar com a classe ou com a comissão. Ele nunca marcou, nós nunca conseguimos. O avanço mais próximo que a gente conseguiu com o prefeito dentro desses 90 dias foi por telefone, segunda-feira passada, aqui na Câmara. E hoje ele colocou, através dos representantes dele, que não poderia estar dando esse reajuste ou incentivo ou gratificação, pois o município abaixou a arrecadação. E através de um levantamento que obtivemos assim que chegamos aqui na Câmara, é ao contrário, a arrecadação aumentou. Então, a gente leva, diante desses fatos, infelizmente, a gente leva para o lado assim, não tem a boa vontade e não tem interesse, porque é só o que precisa. E nós, nossa classe, trabalhamos no sol quente, estamos fazendo o nosso trabalho, mesmo reivindicando, nós não temos deixado o nosso trabalho. Quanto é o salário base? Hoje, um ACS que não tem salário família, que é uma boa parte das colegas, está recebendo R$ 403. Abaixo do salário mínimo? Abaixo do salário mínimo, porque ele joga o salário mínimo e faz os descontos em cima. Só que o governo federal, até o mês passado, repassou para os cofres da prefeitura R$ 581. Quer dizer, diante desses números, nós estamos pagando para trabalhar. A cautela de estar procurando os colegas e fazendo um levantamento de valores de salário de cada município. E lá nesse levantamento, a gente tinha assim, uma noção de que o nosso salário era um salário bem ruim. Mas nós ficamos surpresos, porque nós não imaginava que o nosso salário estava sendo o pior do estado de Rondônia. Jaru. Eu vejo como uma vergonha, porque Jaru tem uma arrecadação, dinheiro tem, e voltando a lembrar o seguinte,
Segundo o Irã, o dinheiro do nosso, da nossa gratificação está no caixa. Segundo o Jailson, não dá impacto na folha. Então, você fica claro aí o que está acontecendo. Então, segundo os 10 vereadores, da parte deles, não tem problema nenhum. Chegou aqui, o problema está resolvido porque eles aprovam. Então, você acredita que é falta de boa vontade, no caso? Boa vontade, falta de interesse ou coisa parecida da parte do prefeito.